Olha só que história. Um morador de Timóteo tenta há 20 anos provar na justiça que existe outra pessoa usando o nome dele e com os mesmos dados dos documentos pessoais. Um erro no cartório de registro civis cometido há mais de 60 anos pode estar por trás do problema que fez o INSS cancelar a aposentadoria do idoso. Uma única certidão de nascimento com o mesmo nome, Francisco Campos Dias. Há cerca de 20 anos, o homem que mora em Timóteo descobriu que outra pessoa que mora em Belo Oriente usa a mesma identidade dele. Por conta do nome igual, por anos eles tiveram o mesmo número de CPF. É como se os dois fossem a mesma pessoa. Principalmente para a lei, para a Receita Federal e demais órgãos públicos, só existe um único Francisco. E por causa da confusão, o Francisco de Timóteo teve a aposentadoria cancelada em abril deste ano. Eu vim receber, comecei a receber, parou e o outro continua recebendo, passando por mim também, né, igual eu estou te falando. Mas nisso, hoje o advogado, como andou em andamento olhando essas causas, veio parar a aposentadoria dele e cedeu a aposentadoria para mim. Aí nisso a gente passou a não receber de novo. Então o senhor já está alguns meses sem aposentadoria? Tem alguns meses que eu estou sem receber. A mãe de Francisco, a dona Maria Campos Dias, de 82 anos, conta que quando descobriu a situação, exigiu uma explicação do marido já falecido. Já tem anos, mais anos, e até hoje nenhuma solução. A Margarete é a mulher do Francisco de Timóteo. Ela conta que os problemas eram tantos que em 2012 chegou a pedir ao marido que desistisse de resolver a situação. Mas foi o cancelamento da aposentadoria que fez a família novamente procurar os direitos. Eu tenho sofrido com isso. O dia que ele descobriu que perdeu a aposentadoria para o outro, aí ficou assim esbarrado, que isso não é fácil, mexe com o psicológico da pessoa. Ele ficou parado, eu falei com ele que ele tinha que procurar um serviço, que nós ficamos sem renda, mas ele ficou esbarrado, isso mexe com o psicólogo de qualquer um, né? Não é fácil. O advogado de defesa do Francisco de Timóteo acredita que um erro do passado teria gerado toda essa situação. A origem do problema teria começado no cartório de registro civis do distrito de Gama, em Açucena, onde foi registrado o outro Francisco. Porém, uma enchente ocorrida há 5 anos destruiu todos os livros de registro civis. O advogado de defesa do Francisco de Timóteo tenta agora consertar o erro na justiça. Porque nós estamos falando de não é a pessoa de só homônima. Homônimos são pessoas de mesmo nome. Nós estamos falando de pessoas com documentações idênticas, RG, CPF e filiação, o que não pode. Então, e são pessoas distintas. Percebe-se pela documentação, um claro e outro de cor mais escura, um bem mais novo e o outro com a idade bem mais avançada. Então, eu acredito que foi um erro lá atrás que gerou esse transtorno para os dois Franciscos hoje. O que a gente está fazendo agora é, entramos com um processo contra a Receita Federal para retificar os dados, tanto na base dela, quanto na base do INSS, que eles têm lá, o site é o Super Receita. Então, é a mesma informação que um tem, o outro tem. Então, para retificar o NIT com vínculo no CPF da pessoa correta e separar os vínculos empregatícios de um e de outro para que mantenha-se os dois benefícios, que ambos têm direito ao que se comprovou. Então, o Francisco de Timóteo, pelo todos os seus vínculos trabalhistas, o tempo trabalhado, as empresas, até porque foi concedido judicialmente, e o Francisco de lá também, por sua vez, conseguiu, via administrativo, no próprio INSS, o reconhecimento desse benefício lá. Para o advogado de defesa, o caso não pode ser considerado um homônimo, porque os dois Franciscos, além dos nomes iguais, também têm a mesma documentação. Somente em junho deste ano é que o outro Francisco conseguiu uma nova certidão de nascimento sem afiliação. O advogado, que já atuou em casos semelhantes, acredita que outros casos assim podem aparecer em virtude de erros de funcionários.
gerando, né? Não só gerou, porque uma coisa é ter só gerado e não ter tido nenhum problema. O problema é que isso persiste ao longo do tempo. Então, são situações que ambos estão enfrentando. Eu penso que o Francisco de lá, mesmo não sendo o original, assim dizendo, né? Fica na cabeça, bom, eu tenho um histórico aqui e eu não tenho mais esse histórico, eu não tenho nome de mãe mais, não tenho nome de pai. Ele viveu a vida toda. Os filhos, por sua vez, tinham nome de pais, avós, não tem mais. Então, isso retificou a documentação de todo mundo. Então, gera todo um conflito, uma cadeia, uma documentação que tem que ser alterada, que vai ter transtorno para o futuro.